Clark se esquece de que não pode fazer tudo sozinho. Você está interrompendo a diversão de hoje, cara. Detesto violência, Luthor, mas gosto ainda menos de você. Tenho que garantir que Luthor não tirou ele de lá. Ele vai ficar bolado. A gente tá levando uma surra. Eu chego aí logo, Tim. A gente ficou de olho nele, Batman, como pediu. Ele não se mexe há horas. Que estranho. O que é isso? Show de bola, né? Se tivesse um Blu-ray, aí sim, até a qualidade do som seria bem 5.1. Mas depende do filme, às vezes Netflix... Enfim, outros aplicativos aí de filme também enviam em 5.1 canais, né? Já codificados. Beleza? Está atrás de nós. Você é tão esperto. Agora é o cãozinho do Luthor Exterminador. O dinheiro dele é vivo. E como bônus, eu ainda posso matar.